acampamento. Só deixou as roupas do varal, os limão do quintal e a pasta impermeável com os documentos. Eu disse à filha como é que vai ser. Ela disse não sei o que fazer. Vem pra cá, bota ela no avião, que eu durmo no chão. Fica calma, não tem pressa, tudo vai se resolver. Quando eu vi no aeroporto, no seu rosto o desgosto, será que é pra mim? Olhou para mim com a cara surpresa. E o café? Tá saindo madame com pãozinho e salame. Amanhã você se serve, pega o que quiser. A noite caiu e tomando meu vinho fez do meu ouvido um grande pinico. Enquanto isso eu pensava, por que não divide a pia? Quando eu vi no aeroporto, no seu rosto um desgosto, será que é pra mim? Não vou me precipitar, paciência é uma ciência, o tempo vai descobrir. Thank you.